Boa noite, o meu nome é André Costa, recruta 155 do 10º Pelotão e vou-vos apresentar hoje o DinoNana. O DinoNana é uma aplicação feita no Scratch, um pequeno jogo, que a premissa é um macaco que perdeu as suas bananas e elas começam a aparecer do céu e pede a um dinossauro para o ajudar a apanhar as suas bananas. Vamos ver como é que isto não corre, para ver, espero que gostem. Ora, o dinossauro anda para a esquerda e para a direita, ele salta, ele ganha pontos à medida que consegue tocar na banana. A musiquinha do cancan. E quando ele deixa cair as bananas ao chão, o que é que acontece? Nada de bom acontece quando deixamos cair as bananas ao chão. Portanto, espero que tenham gostado. Repito, o meu nome é André Costa, recruta 155 do 10º Pelotão e este foi o Dino Nana. Obrigado e boa noite.